A indústria do Bangladesh, abalada por uma nova tragédia depois do desmoronamento de uma fábrica de cimento ter aprisionado dezenas de trabalhadores. O incidente ocorreu na localidade portuária de Mongla, no sudoeste do país, quando o teto de um edifício em construção se desmoronou sobre os 150 funcionários que trabalhavam no local. As causas do sinistro não são ainda conhecidas, quando o número de vítimas se eleva a pelo menos 6 mortes e mais de 30 feridos. Segundo fontes locais, cerca de 50 pessoas encontrar-se-ão ainda sob os escombros. A fábrica é gerida por uma empresa pertencente ao Exército, quando a construção do edifício estava a cargo de uma empresa chinesa. O incidente ocorre 2 anos após o desmoronamento da fábrica Rana Plaza, em Daca, ter provocado a morte de 1.138 trabalhadores. Sob pressão internacional, o governo tinha reforçado os controles sobre o respeito das medidas de segurança.